E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Léo, trazendo pra vocês mais R6 aqui no canal. Que no caso é Rainbow Six Siege. E é o seguinte: caraca, velho! Saiu um cara bem aqui, velho. Olha a agressividade do inimigo, velho. Olha. Olha a agressividade do time, velho. Olha a agressividade desses caras, velho. O cara vindo aqui, velho. Toma. Tá achando que... Você tá achando o quê, meu rei? Você tá achando que você tá jogando contra o mesmo time? Não, meu brother. Eu tô aqui, meu rei. Eu nem falei pra vocês, é a segundo round que o primeiro time perdeu. Eu falo o time porque eu não tava. Eu não me responsabilizo por eles. Oh, trava não, velho. Aqui é, velho. Tá plantando, velho? Planta essa bagaça, mano. Vai pra onde, finca? Você deve recuperar o desativador. Meu Deus, velho. O desativador foi protegido novamente. O que vocês estão fazendo da vida? Desativador pronto. Vou pegar até um colete aqui, mano. Como assim, velho? Peguei até um colete. Mano, pra mim, basta a gente vencer a rodada. Tem que estar rushando atrás de... Último inimigo, não. Último inimigo... Olha o palitinho na boca do Lazio. Terceiro round, estamos na defesa. Galera, como eu tava falando, é o seguinte. Pra mim não importa se a gente, se eu matei alguém na partida ou não. O que importa pra mim é ajudar o time. Se, por exemplo, eu tô de uma Maia, eu jogo as magnetes pra salvar o time, eu coloco o Yeg, o Milt. Se eu vou de Doc, eu ajudo o time. Se eu vou de Thunderbird, eu ajudo. Se, por exemplo, se eu tô no ataque, eu vou de... Eu vou de Termite pra abrir as paredes, eu vou de Twitch, Tatia. O importante, certo, que aqui é casual. Mas o importante pra mim, velho, é treinar pra ajudar o time, entendeu? É o famigerado suporte. Não, não é que eu não queira jogar como um pro player. Tipo, por exemplo, assim, é... Jogar... Como é que eu falo? Não é querer só jogar de suporte, é jogar de outras coisas. Tipo, por exemplo, jogar de atacante, mas aqui... Mas é que necessariamente o time implora por isso, velho. Tá entendendo? Por exemplo, assim, em caso de ranked, tava 3 contra 1. Ô, louco, time. Caraca!
Puxou uns 50 em cima de mim ali, velho. Tô te falando, velho. Tinha bem uns... Era 3. Fuse, sei lá quem carambas mais. E é isso que eu tô falando, cara. 3 contra 1. Aí o cara mata 1, mata 2, fica x1 e o cara não consegue pegar o último inimigo. E não sobra tempo pra ele fazer o plant. É disso que eu tô falando. Ixi, velho. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Como assim, velho? Resta um agente inimigo vivo. Desativador de bomba em posição. Desativador localizado. Proteja as bombas e estabilite o desativador. Resta um último agente aliado. Ah, mano, ele tava aberto, não acredito. Neutralizados. O que eu tô falando é tipo, por exemplo, assim, jogar de suporte, tá ligado? Quarta rodada. E aqui é ruim, velho. Muito ruim de defender. Eu tô de eco de elite. E seguinte, cara. O que eu quero dizer é o quê? Tipo, por exemplo, assim. Jogar de... ajudar o time. É o suporte. Vamos gerar de suporte. Não é que eu queira jogar de suporte. É que o time necessita. Tipo, por exemplo. Por exemplo. Aí vai... Por exemplo, tinha dois... Três. Era três. Eu, Jacal, Nomad e Finca. Ninguém, a Finca tava com plant e não quis plantar, velho. O cara quis ir rushar no último, que era o Lesion. Em vez de simplesmente fazer o plant e diminuir o tempo do Lesion. Eu tive... Ainda bem que ela soltou, porque eu tava pra matar ela e pegar o defuse. Ela soltou, ela teve a consciência, pelo menos, de ainda soltar o defuse. Que tu é doido, mano. Partida ganha. Às vezes acontece. Do cara vir e matar... Tipo, por exemplo, assim. Às vezes acontece do cara dar uma falha, morrer, velho. Ó, já tá 4. Esse cara tá dando TK e já tá 4 contra 4. 3 contra 4. Isso que eu tô falando, velho. Tô esperando eles fazer o plant. Qualquer coisa eu atacar, velho. Para de marcar, caramba. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ainda resta um agente aliado vivo. Só esperando ele vir fazer o plant.
Agora eu vou ter que descer, velho. Sabia que ele ia plantar, velho. Tá lá fora. Desativador localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Vai, véi. Cadê o defuso? Defuso, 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 defuso. Não tem mais tempo. Merda. Faltou tempo. O miserável tava caído. É, mas foi isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, se inscreva no canal pra gente se ver na próxima pra ver melhorar. Valeu, falou. E fui.